Frente Parlamentar da Agricultura Familiar vai pressionar por um aumento no orçamento para 2021. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural. Notícias da Câmara dos Deputados. O coordenador da Frente Parlamentar da Agricultura Familiar, deputado Heitor Schuch, do PSB do Rio Grande do Sul, vai mobilizar entidades do setor e deputados para estarem em Brasília a partir da próxima segunda-feira, 19 de outubro, com o objetivo de pressionar pela elaboração de emendas que recomponham o orçamento de 2021, o PLN 28/20. Mais detalhes vamos conferir na reportagem de Fernanda Bretanha, da TV Câmara. Em reunião virtual, a Frente Parlamentar da Agricultura Familiar debateu os impactos do orçamento de 2021 no setor. Aristides dos Santos, que é o presidente da CONTAG, a Confederação Nacional dos Trabalhadores Rurais Agricultores Familiares, começou detalhando os prejuízos que as famílias tiveram no período de quarentena provocado pela pandemia de Covid-19. 51% dos agricultores familiares tiveram redução nas suas rendas, perdendo em média 35% da renda que habitualmente essas famílias tinham, né? Como eu disse, segundo dados do próprio IBGE. E essas perdas variam. Por exemplo, se você pega o setor de hortaliças, 70%, queijo e derivados, 42%, frutas, 35%, carne, 32%, leite, 25%. Ou seja, né? A média geral aí na comercialização foi em torno de 40%. Além dos prejuízos causados pelo isolamento social neste ano, a agricultura familiar vai perder dinheiro do orçamento do ano que vem. Os cortes chegam a 270 milhões de reais, como disse Heitor Chu. O deputado, que é presidente da Frente Parlamentar da Agricultura Familiar, lembrou que o setor depende das políticas públicas e fez algumas perguntas. Da onde vamos ter recursos para manter o INCRA funcionando? Para fazer o ITR, Cadastro Ambiental Rural, o pagamento de serviços ambientais, o programa de aquisição de alimentos, a merenda escolar. A Conab, por exemplo, terá recursos para os estoques reguladores? Representantes da agricultura familiar que participaram da reunião virtual pediram aos deputados a derrubada do veto do Executivo a dois projetos aprovados pelo Parlamento. O 735 destinou um dinheiro às famílias que tiveram que se isolar em razão da pandemia do novo coronavírus e não puderam comercializar a produção. E o PL 873, que faz alterações na lei do auxílio emergencial e impede a suspensão de benefícios previdenciários e assistenciais para idosos, pessoas com deficiência ou enfermidade grave enquanto durar a pandemia de Covid-19. O presidente Jair Bolsonaro barrou as duas leis. É isso aí. E para continuar recebendo as informações do agronegócio, inscreva-se em nosso canal. Também clique no sininho e compartilhe este vídeo com seus amigos para nos ajudar a trazer muito mais informações para você. Muito obrigado. Acordo de manhã.